todo mundo e tudo aí, né? Olha aí, olha aqui. Olha que beleza, pessoal, de espetáculo, coisa maravilhosa. Pessoal, eu convido vocês a descerem comigo, tá bom? Para vocês conhecerem esse lugar aí, ó. Essa beleza aí. Vamos descer comigo lá para nós ver essa beleza. Eu já estou descendo, né, a serra, tá bom? Essa é o pé de serra do Mingu de Santa Rosa. Eu não sei até o ponto que eu vou gravar, tá bom? Mas talvez se estenda mais. Eu vim das minhas expedições, tá bom? Do canal de Firmino. E já tá ficando de tardezinha já. Mas quando eu deparei com essa beleza, eu tenho que gravar esse pedaço de chão tão espetacular e tão maravilhoso, tá bom? Então aproveita aí para se inscrever no meu canal e vamos ver o espetáculo desse lugar, tá bom? Deus é testemunho das belezas. O céu azul, o verde, os matos... os açudes, a água, coisa espetacular. Acompanhe comigo, pessoal. Acompanhe comigo e vamos ver esse lugar tão bonito que é esse pé de serra. Voltarei novamente para filmar com mais detalhe todos esses pontos, toda essa beleza aqui desse pé de serra. Estamos aqui no pé de serra da Chapada do Araripe, a Serra do Mingu, né? Pé de Serra do Mingu. Olha que beleza, coqueiro, chão batido. Essa é a nossa terra, essa é o Nordeste, é o nosso Brasil, pessoal. Esse pedaço de chão é muito abençoado. Os coqueiros bonitos, as frutas que nós podemos encontrar. Aí é um exemplo de uma manga. A manga é muito gostosa, saborosa. Essa aí amarelinha, eu comi ela, muito boa. Bom, eu exercito. Pessoal, eu quero agradecer demais a todos aqueles meus inscritos que visualizam meu canal, que estão em outros estados. Quero mostrar essa casa aí para falar dos nossos conterrâneos que estão em outros estados, tá bom? O dono dessa casa aí deixou uma história.
uma história ficou registrada e essa casa é uma marca, é o grito de um nordestino que teve que deixar o seu pedaço de chão para buscar outros recursos, outra localidade que lhe desse melhor condição de vida para ele. Mesmo sendo um sítio bonito, um sítio agradável, de fontes de água, de pé de serra, mas ele precisou deixar, tá bom? E procurou outro pedaço de chão do nosso Brasil, também abençoado. Obrigado a todos vocês, nossos conterrâneos, que estão em outro estado, que estão em outro pedaço de chão do nosso Brasil abençoado. Que Deus abençoe vocês. Essa é a minha homenagem que eu faço aos meus inscritos e aos meus visualizadores de conteúdo do meu canal de Firmino Expedições. Que Deus abençoe. Fica aqui o meu agradecimento a todos vocês. Eu quero também agradecer ao meu Deus pela oportunidade que Deus me deu, né, de poder fazer essa filmagem. Obrigado ao YouTube, obrigado à minha família, obrigado a todos vocês, amigos do YouTube, obrigado a todos vocês inscritos no meu canal, obrigado a todos vocês que visualizam meu vídeo. Pessoal, muito obrigado mesmo. Receba aí o meu abraço, meu carinho. Aproveitando para vocês aí que estão visualizando esse vídeo. Se não deu aquele joinha ainda, vai lá, pessoal, dá aquele joinha. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva aí para me ajudar. Tá bom, pessoal? Quero mostrar o Nordeste para vocês. O verde, o seco, a água, as plantas,
o nosso pedaço de chão batido. Quero mostrar para vocês conhecerem o nosso lugar, conhecerem o nosso Cariri, o nosso Ceará, o nosso sertão, o nosso pé de serra. Essa é a nossa função, mostrar coisas boas que existem no nosso lugar. Pessoal, que Deus abençoe a todos vocês. Obrigado aí a todos os inscritos aí no meu canal. Que Deus abençoe. Obrigado a Bastião Silva, sua esposa Delene, que ouve sempre meus vídeos, visualiza. Pessoal, obrigado mesmo. Que Deus abençoe. O pessoal aí das vilas, Vila Aleixo, Vila Terra Dura, Sítio Terra Dura, Pontal da Serra, a Serra da Gameleira. E o pessoal que mora aqui nesse sítio, Sítio Pinheiro, Extrema, Jamacaru. Obrigado aí a todos vocês aí de outra cidade. Que Deus abençoe. Voltarei outra vez para fazer algo mais bonito e mostrar para vocês a beleza desse sítio. Deus quiser, se os proprietários das terras autorizarem, eu estarei mostrando com mais detalhes esse pé de serra, os lagos, as fontes que existem, as pessoas entrevistando gente, mostrando o que tem de melhor nesse sítio, porque tem coisa boa, que é o nosso Nordeste, é o nosso Cariri, é o nosso sertão, é Missão Velha, Ceará, é Jamacaru. Pessoal, obrigadão aí. Deus abençoe. Obrigado também ao meu amigo inscrito no meu canal, J. Macedo. J. Macedo também tem um canal no YouTube, com muitos inscritos. Obrigado, J., pela força. Um abração aí pra você, amigão. Que Deus abençoe, tá bom? Obrigado também ao meu amigo Taumaturgo. Taumaturgo é conterrâneo aqui desse lugar. Hoje ele se encontra morando em Barbalha. É inscrito no meu canal, visualiza meus vídeos. Obrigado, Taumaturgo. Valeu, até o próximo vídeo, pessoal. Tchau!